Projeto de Lei 320, enviado pelo Governo do Estado do Rio Grande do Sul à Assembleia Legislativa, pretende aumentar a alíquota do ICMS em relação à gasolina, energia elétrica e telecomunicação e também aumentar a alíquota geral do ICMS, que no Estado do Rio Grande do Sul é de 17% para 18%. Em relação a esses três setores que hoje alimentam o Estado do Rio Grande do Sul, o aumento da alíquota pretende ocorrer de 25% para 30%. Logo, a alíquota do ICMS na energia, em combustível e telecomunicação passaria de 25% para 30%. A questão em relação a esse aumento é a seguinte: o quanto isso de fato representa de aumento no custo desses produtos e no custo das mercadorias que são vendidas ao consumidor final? Se o imposto, no caso ICMS, é aumentado de 25% para 30%, a gente poderia imaginar que o custo do ICMS numa mercadoria de R$ 100, que ele seria de R$ 25 se a alíquota fosse de 25%. No entanto, isso não é verdade. Numa mercadoria onde a alíquota é de 25%, o custo do ICMS chega a 33%. Logo, na energia elétrica e na telecomunicação, cuja alíquota é de 25%, nós pagamos de fato 33,33% de custo de imposto, de ICMS. E isso ocorre porque o ICMS é um imposto que é calculado por dentro, ou seja, ele incide sobre ele mesmo. Nesse caso, a alíquota nominal de 25% tem um impacto real financeiro sobre determinado produto de 33,33%. Se a gente pegar agora a alíquota de 17%, que é a alíquota geral do ICMS, que incide sobre a maioria dos produtos vendidos no nosso varejo, e aumentarmos essa alíquota para 18%, nós também vamos ter que calcular esse ICMS por dentro. E à medida que a gente vai aumentando essa alíquota, maior vai ser o impacto financeiro. Segundo alguns cálculos que nós já realizamos em relação ao aumento de 25% para 30%, nós estamos verificando que o aumento do custo desses produtos, desses insumos, que vão afetar praticamente todos os setores, chega a 7,1%. Isso somado a toda a inflação que nós já temos no ano, pode chegar a 15%. Se nós pegarmos o aumento da alíquota de 17% para 18%, esse incremento de 1%, isso também vai ter um reflexo de aproximadamente 7,1% no aumento do ICMS. Se isso não fosse suficiente em termos de aumento de carga tributária, nós temos que considerar ainda o seguinte: o PIS e a COFINS, que são dois tributos que incidem sobre a venda de produtos, sobre o faturamento das empresas, no cálculo dessas contribuições, também há a incidência do ICMS. O que eu quero dizer? Se o ICMS é aumentado de 25% para 30% ou de 17% para 18%, o PIS e a COFINS também vão causar um aumento na carga tributária. Isso, sem sombra de dúvidas, vai aumentar a tributação sobre o consumo, que é algo que não se deseja.